Os interessados em pesquisar informações legislativas e jurídicas na internet vão contar com uma nova ferramenta, o portal LexML, desenvolvido pelo Prodazen e vai ser inaugurado no final de junho. O portal LexML Brasil, apresentado hoje ao presidente Sarney e a vários senadores, pretende facilitar ao máximo as buscas de informações de órgãos ligados aos poderes legislativo, executivo e judiciário. Ele vai reunir e organizar o que está nos sites oficiais. E numa única pesquisa, qualquer pessoa poderá encontrar tudo sobre determinado assunto, como, por exemplo, a jurisprudência, a legislação e as proposições legislativas. E o que nós estamos procurando fazer é um acesso direto, que vai facilitar muito todos aqueles que utilizam a internet, para que ela possa ser um instrumento de melhoria da vida do cidadão. É um serviço que o Senado vai prestar de uma maneira extraordinária, como já prestamos no SIGAME, que tem milhões de consultas, e esse site, não tenho dúvida nenhuma, que também obterá o mesmo número e cumprirá a mesma finalidade.